Acho que é mestre. Vem lá! Vai ter na esquerda lá! Boa! Até o cantar é outro! Outro gajo. Dá-lhe, está no canto! É no fundo, está no canto! Isso, control! Já sei o que é que está a passar. O Rui deve estar já cansado. Thank you.
Kretschuk? Dan Rui está quase a acabar! Rui, bate! Bate! Ele está todo roto, meu! Rui! Boa! 30 segundos! Não é 30 segundos, mas pronto, vamos fazer de conta. Mexe a cabeça! Estão os dois, estão os dois. Rui! Não me deixes ficar! Cabeça, Rui! Guarda em cima! Isso! Que é isso?